Oi, boa tarde para você. Bem-vindo à primeira edição do MGTV nesta quinta-feira, 15 de março. Agora o trem gelou aqui. Puta que pariu. Tá sofrendo porque eu sofri ontem, né? É porque você tá aí embaixo deles. E aí eu tenho a luz para me esquentar. A luz me esquenta. Oh, obrigada. Oi, boa tarde. É hoje o início do prazo... Desculpa, gente. Eu não tinha lembrado qual era o primeiro assunto. Faz tempo que eu fiz essa buceta. Vamos lá.